Galera, tô vim trazer mais um vídeo aqui pra vocês. Dessa vez vamos fazer um unboxing aqui de um ventilador nessa época aqui, né? Nosso verãozinho aqui é bem complicado, então sempre é bom ter. Aí em conjunto comprei ele aqui em Porto Alegre, no mercado Zafari. Pra quem é da região conhece, e pra quem não é, pode ser que talvez tenha essa marca Britânia aí, né? Em algum lugar. Eu espero que ele corresponda ao que eu preciso. Infelizmente ele é aquele de 3 pinos a princípio ali, mas tudo bem. Vai ter que servir. Vamos ver aqui então como é que ele é. Vou aproveitar aqui. Tesourinha da Tramontina. Acho que vai funcionar. A tesourinha tá boa. Mas vamos seguindo aqui, né? Nada. Bom, a princípio ele veio todo desmontado, né? Ele não é 3 pinos não. Idiota, ele nem sabe. Bom, tudo bem. Ainda bem, vai gastar um dinheiro ali comprando. Vem mal embalado. Tem um botãozinho diferente aqui nele, né? Vou tirar aqui a caixinha. Vamos ver ali como é que ele vem. Vem toda assim. É uma maneira bem diferente de funcionar, né? Vamos ver. Enfim, rasgou aqui. Bom que vem numa tomada normal. O atendente lá me disse que era 3 pinos, né? Aí quase me quebrou, mas vem uma tomadinha normal. Aqui tudo. A basezinha dele. Agora vamos ver como é que vai ser. Acredito que deva passar. Ele passa por aqui sim. Questão de fio, né? Ele passa por aqui mesmo. Estou apanhando aqui para montar. Tudo bem, será que ele é assim mesmo? É. Ah, 10-0 pro negócio. Tudo bem, conseguimos montar. Tinha que ver como é que eu vou colocar o fio, né? Acho que o fio vai ficar mais ou menos assim. Ali da base. Vamos ver aqui. Montando ele aqui.
Ele travou. Enfim, tá aí o monstro, né? Como é que eu posso fazer agora? Bom, deixa eu aprontar ele aqui e ver como é que faz, né? Relativamente fácil de montar, só encaixar ali. Estranhamente não veio. Ah, ele veio um manualzinho. Veio um manualzinho aqui. Tem muito mistério não nele. Mas enfim, vamos ver como é que ele fica ligado. Aqui. Tem que só aprender a fazer ele parar de girar. É. Bem pouca energia. Faz um barulhão. É, tem que deixar ele no segundo. A primeira é muito fraco. Enfim, tem que aprender como é que eu vou mexer nele aqui. Para isso, tá tudo ok. Bom, gente. Opa, eu não montei ele bem. Ele vai ficar assim agora, então. Espero que tenham gostado do vídeo. Aqui, espero que vocês tenham curtido. Deixa aquele like. Like, curta, comente, compartilha. Vamos ver até quando que ele vai durar, né? Tá bom? Valeu, tchau, tchau.